da sua tradição. O afã de triunfar enaltece o nosso pavilhão. Meu Figueirense adorado, venerado por toda esta nação de torcedores alvinegros de coração. Figueirense nós chamamos. Sua tradição, o afã de triunfar, enaltece o nosso pavilhão. Meu Figueirense adorado, venerado por toda esta nação de torcedores alvinegros de coração. Gigante do estreito, orgulho. Yeah.
se nós te amamos, é muito grande a sua tradição. O afã de triunfar enaltece o nosso pavilhão. Meu Figueirense adorado. Olha, só pela marca, né, pela tradição da Adidas de fazer era bonito, né? A gente já tava com a... uma ansiedade muito grande, né? E hoje colocando ela no corpo, você viu que era uma camisa que veste bem, né? E a qualidade da Adidas é, né, incontestável, né? Acho que é uma camisa muito bonita. Para ser a camisa 2, nós temos a camisa 3 e a 1 ainda, que tem tempo vindo pela frente, mas tenho certeza que vai ser show de bola. Essa aqui eu gostei muito.